Bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, professora Márcia Ramos Martins e o meu parceiro intérprete, Samuel. Vamos lá para nossa aula 62, falando um pouquinho de literatura. Acompanhe comigo. Aula 62.1 Fala um literatura, o que? O impressionismo. Você já ouviu falar sobre isso? O que, é que você entende por impressionismo? Então, como sempre, a gente começa com texto. Isso mesmo, amadinho. Vamos lá para o nosso texto. Aí tem o romance, né? O Ateneu. Só que é só um fragmentozinho. Beleza? Acompanhe comigo. O sol vinha também a capela e colava de fora a fronte às vidraças brando ainda do despertar recente. Fresco do toilette da aurora, com medo de entrar, corado da vergonha de não rezar, pobre astro ateu. Pelas janelas abertas, esgalhavam-se para dentro frondosas ramas de jasmineiro, como uma invasão de floresta, e os jasmins da véspera cansados debulhavam-se conchinha de naca pelo soalho mortos expirando no ambiente a alma livre do aroma a neblina de melancolia baixada sobre o colégio da altura da cordilheira repercussão da tristeza verde das matas passava-me aos ombros como a loba de um Seminarista, como o voto de um frade. Eu passeava na circunscrição do recreio como um claustro, olhando as paredes brancas como túmulos caiados, limitando as preocupações do espírito à minha humilhação diante de Deus. Sem olhar para cima na modéstia curvada dos brutos, anulando-me a mim mesmo na angústia do pensamento religioso, como num saco de pano bicudo preto do farricoco. o céu que a imaginação buscara dantes como os cânticos buscam os simbórios. Cala agora sobre mim como um solidel de bronze. Triste e feliz. Então aqui um trechinho da obra de Raul Pompeia, O Ateneu. E logo abaixo, amadinhos, nós temos o vocabulário das palavras, tá certo? Então, vamos lá para o nosso tom de conversa. Chegando aqui, ó. Observa bem, a admissão autobiográfica de O Ateneu está ligada a um episódio traumático vivido por Raul Pompeia. Aos 10 anos, tornou-se aluno de um famoso internato carioca, o Colégio Abílio, dirigido pelo Barão de Macaúbas, personalidade famosa na época por sua severidade e prepotência. Identifique um exemplo de personificação de seres inanimados a que se atribui sentimentos humanos presente no fragmento. Aí você vai lembrar daqui da figura de linguagem, né? A prosopopeia. Tá certo? Que a prosopopeia pode ser chamada também de personificação. Beleza? Então vamos lá, temos aqui ó, o trechinho para vocês, tá? Quando fala assim, o sol vinha também a capela e colava de fora a fronte as vi vidraças. Branda ainda do despertar recente, frescou da toilette da aurora, com medo de entrar, corado da vergonha de não rezar, pobre astro ateu. Então quando fala assim, o sol vinha, dá a impressão, Amadinho, que ele vinha caminhando. Então essas ações... É O que essas características dizendo melhor são de seres humanos? Beleza, então aqui acontece a prosopopeia, personificação. Beleza, ok. Agora mais uma aqui também sobre a obra. Olha o trecho. Você vai fazer a releitura e acompanhe comigo. A neblina de melancolia baixada sobre o colégio da altura da cordilheira repercussão. Da tristeza verde das matas, pesava-me aos ombros. Agora a pergunta: o que se percebe sobre o estado de espírito do narrador personagem? O que, que você percebe nesse trechinho aí? Então vamos lá. Ó, percebe-se que ele está triste, né? Melancólico. Beleza? Ó, ó da, a neblina de melancolia baixada sobre o colégio da altura da cordilheira, repercussão da tristeza, vezes das matas, pesava nos ombros. Quando você está triste, desanimado, a primeira coisa que faz é você deixar cair os ombros, parece que você está levando peso. Beleza? Então vamos conhecer um pouquinho sobre o autor né, desta obra, que é Raul Pompeia. Temos aqui o seguinte, ó. ele é de 1863 a 1895, advogado, jornalista e artista de múltiplos talentos. Raul Pompeu é o autor do romance memora, memorialista, né? que é o Ateneu, que vai, ele vai relembrando do período que ele foi lá para essa escola. É para esse colégio, para esse internato, beleza? E é considerado o único escritor de seu tempo que seguia algum dos caminhos abertos pelo realismo psicológico de Machado de Assis, além de julgá-los como com procedimentos naturalistas, impressionistas, expressionistas e simbolistas, tá certo? Então aqui eu trouxe a, a, a imagem, né? Da obra O Ateneu, um, né, um, um livro muito importante na vida de Raul Pompeia. Beleza? Então vamos chamando da nossa árvore do conhecimento que é a literatura, né? O impressionismo. Então, nos fins do século XIX, início do século XX, há um momento na literatura ocidental. Em que se cruzam as mais variadas tendências. Isso mesmo, aquela questão da bela época. Configura-se uma fase do, de secretismo, que é a fusão, decorrente da interpretação de elementos realistas e naturalista com elementos da reação idealista representada pelo simbolista. O impressionismo não chegou a configurar na literatura uma atitude de, na expressão perfeitamente identificável. Em autores como Machado de Assis, é, Raul Pompeia, Euclides da Cunha, Graça Aranha, Coelho Neto, entre outros brasileiros. E essa de Queiroz e Cesário Verde entre os portugueses. Aqui. Esta imagem aqui é que deu, né? Que nasceu. A partir daí que nasceu o movimento impressionista. Tá certo? Essa obra aqui é de Claude Monet, que tem, né? Ela é intitulada Impression. Foi feita em 1874. O que, que quer dizer essa questão de impression? Olha só. Impressão, né, nascer do sol, né, é a obra que deu nome ao movimento impressionista. Então, aqui as origem e a proposta do impressionismo. Quando você olha para esta obra, né, você vê que é completamente diferente das obras que tinham, né? Antes desse movimento, antes desse período, que aqui que é, é, era, era aquelas, as pessoas que faziam essa, essa arte, não era aquelas pessoas assim, vamos supor, estudada, tá certo? Ela tinha um dono, vamos dizer assim, que eu poderia dizer assim: é uma pessoa autodidata, beleza? Que chegava a um local. E pegava e começava a representar a espasagem na sua visão, beleza? Propunham os impressionistas a observação e a ficção das alterações que a luz provoca nas cores da natureza e seus princípios podem ser sintetizado nesses aspectos. Quais são esses aspectos? Então, nós temos aí. A cor não é uma qualidade permanente da natureza. As suas tonalidades estão constantemente mudando. A linha não existe na natureza. A linha é uma abstração criada pelo homem para representar as imagens. As sombras. Não são escuras, mas luminosas e coloridas. São cores e luzes de outras tonalidades. A aplicação dos reflexos luminosos ou dos contrastes das cores, baseada na lei das complementares. Mais outra obra aqui para vocês, também, olha aqui, ó. Só que esse daqui é de Vicente Van Gogh, que, né, que ele é de 1853 a 1880, beleza? E essa imagem aqui está representando o que? Café, terraço, à noite. Não interessa a visão objetiva e estática da realidade, mas as impressões perante os efeitos mais fugidos importa captar a sensação da paisagem em um determinado momento de acordo com a sensibilidade do artista quando você observa essa imagem qual a impressão que você tem né? logo você vai perceber que quando fala café terraço à noite que tá no ambiente né? escuro que é esse a, essa pintura foi feita no período noturno beleza então vamos vamos lá dando continuidade aqui analisando né a obra né de é, Van Gogh As, aos impressionistas não interessa a fixação fotográfica das formas das imagens Valorizando a cor e os efeitos tonais. Pretende produzir a percepção visual do instante, as impressões provocadas pelo objeto no sujeito. Você também percebe nesta obra que há algumas mesas que estão ocupadas e outras estão vazias. Tá certo? Olha só no finalzinho. Quando eu falei café, terraça à noite. Mas poderia também logo no início de uma manhã. Não dá essa impressão? O que, que você pode falar dessa obra? Né? E vamos lá. que mais obra aqui para vocês também, ó. Outra. Essa imagem aqui, ó. Olha, olha bem. O que, que você vê, ó? São duas obras diferentes. Mas retratando, né? A mesma paisagem. Só que de ângulos diferentes, Amadinhos. Ó, a primeira fala assim, ó. Campo de trigo e é, ciprestes e noite estrelada. Também do mesmo autor, Van Gogh. Tá certo? Olha só. Só que quando ele fala que noite estrelada, qual que vai ser dos dois? É claro, né, que é essa parte mais escura, que ele pega os tons mais, é, mais fortes, né? Mais fechado para representar. Porque quando você vê aí, ele faz aqueles movimentos circulares, né? para mostrar o céu, que o céu está estrelado, uma noite estrelada. Já do lado esquerdo, do meu lado esquerdo, nós temos o quê? O campo de trigo. Você consegue perceber, amadinho, olha só. Vou ver tentar arriscar aqui. Essa daqui é a mesma que essa. Então, é a mesma paisagem, mas ângulos diferentes. Tá bom? Então, vamos lá. Nos dois quadros, a paisagem é praticamente a mesma. Vista de ângulos o quê? Diferente. Uma sob a intensa luz do sol, que é o campo de trigo, a outra à noite. As linhas que sugerem labaredas compostas em movimentos circulares... São comuns na última fase de Van Gogh. Para o pintor, as cores não descreviam apenas os objetos, mas davam-lhe sentido. E agora o impressionismo no Brasil. Olha só, trouxe essa daqui, essa, essa obra né, que foi é, Marinha de Mil. 919, obra de Arthur. O que, que nós temos aqui? Né? Só que nós, nós vamos focar aqui a questão da literatura. Tá bom? Essa parte de analisar obras, tá? Vou deixar para o professor Alexandre, professora Lidiane, professora de arte. Belezinha? Para trabalhar com vocês essa questão do impressionismo, beleza? Vamos analisar a questão do impressionismo no Brasil na questão literária, na produção literária, que no caso teve o, a obra de Raul Pompeia, que este moço aqui, sim, tá? O, o autor do impressioni, o autor impressionista é o único amado, tá? Aí você fala, professora, mas ele também não é do realismo? Faz parte, e também ele não é do naturalismo, também hein, amadinho. Então, porque nesse período, não vou dizer assim que, que o Raul Pompeu ficou só numa fase, não, na né, questão não é nem a palavra correta falar fase, tá bom? Que esse tanto realismo, naturalismo e o impressionismo foi é, aconteceu é, no mesmo tempo, tá bom? Na mesma época beleza então vamos lá o que que tem essa questão do, do, do impressionismo né o reflexo subjetivos tá bom a questão da memória que ele ele vai, vai contando é tudo que aconteceu no período que ele ficou lá no colégio interno tá bom a questão aí vai falar de vingança sátira a questão da para, né? Homossexualidade que isso aqui é uma característica lá do naturalismo, beleza? Então, aqui, começando aqui, ó. Aqui, é, vamos dizer assim: eu um atendeu um romance cuja primeira publicação se deu ó, em 1888. Esta imagem aqui é uma imagem interna. Do colégio, tá bom? Procurei uma imagem assim para representar o que acontecia lá na escola. Você sabe que é um internato? Conhece alguma escola assim que agora quase não, não tem, né? Mas antigamente tinha bastante. Então vamos lá. Alguns críticos acreditam que ser o ateneu uma obra impressionista. Para tanto, na teria de renunciar. A ser apenas um memorialista. Ou seja, reproduzir a realidade como se fosse uma fotografia e buscasse apenas reproduzir no texto impressões difusas que a realidade causara a seu espírito como personagem. Assim o impressionismo reconstrói a realidade a partir de pontos de vista. Impressões personalíssimas, mais subjetivas que objetivas, recortes fundos da memória emocional. O Ateneu é o espelho que reflete. A sociedade. E portanto, seus componentes mais sórdidos é, são ambições gritantes, aparências frágeis e sexualidade sem freios. Então, aqui, quando ele fala assim a questão das ambições, são as pessoas que eram responsáveis, né, é, os gestores lá do colégio. Que, por exemplo, quando você chega, a família chegar para deixar seu filho, ah, é uma maravilha, né? Mas quando as crianças estavam lá, os internados, acontecia briga, né? A questão do o sempre que vence é o que mais forte, entendeu? Então, vamos ver aqui o trechinho. Mais outra parte do Ateneu. Temos o seguinte. Peço licença para defender os meninos bonitos. Objetou, objetou alguém entrando. Surpreendemos com esta frase, untuosamente escoada por um sorriso, chegou a senhora, a senhora do diretor Dona Ema. Que era a esposa do diretor. Bela mulher em plena prosperidade dos 30 anos de Balzac. Formas alongadas, por graciosa magreza, erigindo, porém, o tronco sob quadris amplos, fortes como a maternidade. Os olhos negros, pupilas retintas de uma cor só. Que pareciam encher o talho folgado das pálpebras, de um moreno rosa que algumas formosuras possuem e que seria também a cor do jambo. Se jambo fosse rigorosamente o fruto proibido. Então, aqui mais um trechinho que está caracterizando, está descrevendo como que era a Dona Emma. Apoiado à lembrança né, de Sérgio pré-adolescente, guiado pelas emoções do menino, que se, transforma, que se transforma em homem, o narrador recompõe os fantasmas, né, medos, hostilidades, tragédias íntimas. Por isso que alguns críticos consideram impressionista. Então, aqui no, eu trouxe né, várias versões dessa obra. Ó, lembrando que o Ateneu, esse o Ateneu é o colégio, tá certo? A escola, o internato, é o prédio. Olha no primeiro, para representar o Ateneu. O que, que nós temos aqui? Grupo de meninos. Tá certo? Olha só. Aí, ó. Conversando de boa na frente, assim, próximo da escola. Aí, já no outro, nós temos aqui um dos personagens, né? Olha aqui, a frente da escola, do internato. E aqui já completamente diferente, cada um, cada a editora pegou uma parte o que chamou mais atenção na obra, tá certo? Agora nós vamos conhecer os personagens do Ateneu, tá bom? Aqui de Raul Pompeia. Nós temos o seguinte: o, pre, o personagem principal, que é o narrador personagem, Espera só um pouquinho que eu vou tomar uma aguinha. É o Sérgio. O que, que nós temos aqui, Amado? O Sérgio é o narrador e também é o personagem principal. Escreve suas memórias do período do colégio interno. O nome do colégio: Ateneu. Temos logo em seguida, quem mais? Temos Aristarco Argola de Ramos, o Carangue, o Caranguejola, que é o diretor do internato Ateneu, homem muito rígido e vaidoso. Outra personagem é a esposa, né? Do de Aristarco. Que ela é a grande figura de uma mãe para todos os alunos do colégio. Aqui tem o Egbert, né? a verdadeira amizade de Sérgio. Mas, após as férias, se aferre, arrefeceu, né? narrador, personagem, filósofo ao lembrar dessa amizade. Ângela. É a funcionária do Ateneu que desperta desejo nos alunos, né? Retratada pelo narrador como a fêmea. Olha só uma das características que, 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 que lembra o naturalismo, né? Que trata, assim, o tratamento da questão animalesco, tá vendo? Aqui, ó, como um fêmea, que a gente fala fêmea para animal, né? Em vez de falar feminina, figura feminina. E a questão é que eles todos ali são muito jovens, né? na flor da idade, aflorando a o quê? A, a sexualidade, não é mesmo? Aí tem Sanches, né? que é o garoto mais velho que, que Sérgio, e representa a intimidade e o abuso sobre os mais novos. Tem Bento Alves. Um dos amigos de Sérgio que mais era pegajoso e carinhoso, certinho. Então, aqui para vocês, amadinho, da questão do impressionismo: não, para você não ficar assim, é, ficou curioso, né? Quer saber mais? É bom você fazer a, a releitura. Né? A, a, a releitura, não, no caso, a leitura da obra completa. Tá certo? Aí você vai, vai, vai começar a perceber essa questão. Ah, esse, esse livro também traz um pouquinho do naturalismo. Traz. Esse livro tem um pouquinho do realismo. Tem. Qual é a parte do livro que vai destacar o realismo? Quem que lembra da questão das características né, lá do realismo? Era focada onde? Na questão da classe né, burguesa, na classe alta. Né? E já o naturalismo ia focar onde? Lá na parte mais baixa. Não é isso? Na classe social? Lá, aí então, e outra parte que, que, que dá para chamar atenção aqui na questão do, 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 do Ateneu é, é a questão exterior, que vai destacar também aqui. Qual é o exterior? A questão da, da, da escola, do internato, né? a, a não o individual, como era lá. Num realismo. Então você começa a perceber. Aí você pega uma, uma história, vamos supor, do autor realista. Qual autor realista que você conhece? Que tem essa intimidade que já foi falado aqui na aula? Nós temos nada mais, nada menos que Machado de Assis. Olha só, eu enrolando aqui a minha língua, né? Então, Machado de Assis. Ele né, é o que se destaca na obra, nos romances, né, do, do realista. Né? Ele é considerado realista, natura, naturalista, ao mesmo tempo. Mas, ó, pega lá, nome da obra do, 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 do realismo, nós temos Memórias Póstumas de Brás Cuba, olha só, individual. Temos também Dom Casmurro, que vai tratar da história de Capitu e Bentinho. Então, ó, o individual. Agora, puxando para o naturalismo, nós temos quem? Uma lá que se destaca: o cortiço, ó, o cortiço é o coletivo. O feu é o internato? É o coletivo. Então, essa é a diferença que você vai perceber nas obras, tá bom? E essa questão do impressionismo, essa questão é que vai ficar na questão da memória, do que, ele, o, que, que o, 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 o Sérgio passou nesse período que ele ficou no internato. Tá certo? Então, amadinho, é isso aí um pouquinho do impressionismo, tá certo? Aguardo vocês lá no Tirando, du Tirando Dúvida na Revisão. Até lá!